História dos meus mais antigos antepassados de quem muito me orgulho descender. 17 de julho de 924. Morre Eduardo, o Velho, rei do Essex, meu 35º avô, 8 vezes meu avô, personagem relevante da série da TV, The Last Kingdom, filho de Alfredo, o Grande, rei do Essex. Eduardo, o Velho, rei do Essex era 11º avô de Dom Afonso III, rei de Portugal, meu 25º e 26º avô. Eduardo, o Velho, rei do Essex, nasceu em 871 e morreu em Farndon, a 17 de julho de 924. Era filho de Alfredo, o Grande, rei do Essex e de Elžbita, neto paterno de Ethelwulf, rei de Kent e do Essex e de Osburga, e neto materno de Ethelred Mucil, conde de Gainas e de Edburga. Eduardo, o Velho, foi o segundo dos filhos varões de Alfredo, o Grande, rei do Essex e de sua esposa Elžbita. O epónimo de Eduardo, o Velho, foi usado pela primeira vez no século X no escrito Life of St. Ethelwald, Vida de Ethelwold, de Wulfstan, para distingui-lo do rei posterior, Eduardo, o Mártir. Biografia. Infância. Os pais de Eduardo, Alfredo e Elžbita, casaram em 868. O pai de Elžbita, Ethelred Mucil, conde de Gainas, e a sua mãe, Edburga, eram membros da família real da Mércia. Alfredo e Elžbita tiveram 5 filhos que sobreviveram à infância. O mais velho deles foi Ethelfleda, que casou com Ethelred, senhor da Mércia, que reinou como senhora dos Mércios após a sua morte. Eduardo foi o seguinte, e a segunda filha, Etelgifa, tornou-se abadesa de Shaftesbury. A terceira filha, Elfrida, casou com Balduíno II, o Calvo, conde da Flandres e Artois, e ao filho mais novo, Ethelverdo, foi dada uma educação secular, incluindo a aprendizagem de latim. Isto teria sugerido que seguira como eclesiástico, o que parece improvável no caso de Ethelverdo, pois ele teve filhos mais tarde. Havia também um número desconhecido de crianças que morreram jovens. Sucessão e início do reinado. A sucessão de Eduardo ao trono de seu pai não estava assegurada, já que quando Alfredo morreu, o seu primo Ethelwold, filho do rei Ethelred I, reclamou o seu direito ao trono. Tomou Imborne, em Dorset, onde tinha sido sepultado o seu pai. Eduardo marchou sobre Bedbury, mas Ethelwold recusou-se a deixar o Imborne. Quando viu que Eduardo estava pronto para atacar o Imborne, Ethelwold fugiu, pela noite, para a Nortúmbria, onde foi proclamado rei. Eduardo foi coroado em Kingston-upon-Thames, Londres, a 8 de junho de 900. No ano seguinte, tomou o título de Rei dos Anglos e Saxões, distinguindo-se de seus predecessores que tinham sido reis do Essex. Em 901, Ethelwold chegou a Essex com uma frota e expulsou os danos que então habitavam aquela região. No ano seguinte, atacou Cricklade e Bradon. Eduardo chegou com um exército e ambos os lados se encontraram na Batalha de Olm. Ethelwold e o rei Dano Eorico, da Anglia Oriental, foram mortos na batalha. As relações com o norte foram problemáticas para Eduardo durante vários anos. A crónica anglo-saxónica menciona que ele fez as pazes com os danos da Anglia Oriental e da Nortúmbria, por necessidade. Também existe uma menção da reconquista de Chester, em 907, o que pode indicar que a cidade foi tomada numa batalha. Em 909, Eduardo enviou um exército para arrasar a Nortúmbria. No ano seguinte, os danos da Nortúmbria tentaram atacar a Mércia, mas encontraram um exército constituído por mercianos e saxões ocidentais na Batalha de Tinhal, onde foram derrotados. Desde então, não voltaram a atacar o sul do estuário Humber. A partir daí, Eduardo começou a construção de várias fortalezas em Hertford, Witham e Bridnor. Diz-se que também tinha construído uma em Serget, mas esta localização ainda não foi identificada. Esta série de castelos manteve os danos à distância. Também foram construídas outras fortalezas em Tamworth, Stafford, Edinburgh e Warwick. Sucessos. Pode-se afirmar que Eduardo superou os sucessos militares de seu pai, regressando o território ocupado pelos danos ao domínio saxão e reinando sobre toda a Mércia, a partir de 918, depois da morte de sua irmã Ethelfleda do Essex. No ano de 918, todos os danos do sul tinham-se submetido a Eduardo. A sua sobrinha Elfwine, filha de Ethelfleda, foi nomeada sucessora de sua mãe, mas Eduardo
Uma série de invasões vikings pelo norte forçaram Eduardo a entrar em várias batalhas entre o final de 918 e final de 920. Nessa época, os escandinavos, os escoceses e os galos chamavam-lhe pai e senhor. Este reconhecimento de senhorio de Eduardo na Escócia levou a que seus sucessores reclamassem soberania sobre esse reino. Eduardo reorganizou a Igreja em Wessex, criando novos bispados em Ramsbury e Sonning, Wells e Crediton. Apesar disto, há pouca evidência de que Eduardo fosse particularmente religioso. Morte de Eduardo. Eduardo morreu liderando um exército contra a rebelião cambro-merciana, em 17 de julho de 924 em Farndon, Cheshire. Os seus restos mortais foram sepultados na Igreja Nova de Winchester, Hampshire, que ele mesmo tinha fundado em 901. Depois da conquista normanda, a igreja foi substituída pela Abadia de Hyde, ao norte da cidade, e o corpo do rei Eduardo foi transferido para lá. O seu último lugar de descanso está marcado por um bloco de pedra com uma cruz inscrita, fora da abadia. Família e descendência. O rei Eduardo teve 10 filhos dos seus 2 matrimónios e pode ter tido mais filhos ilegítimos também. Do seu primeiro casamento com Elfleda, minha 35ª avó, 8 vezes minha avó, teve Elfwir de Inglaterra. Edith de Wessex, casou com Otão I, imperador do Sacro Império Romano Germânico, meus 34º avós, 7 vezes meus avós. Edviges de Inglaterra, minha 34ª avó, 8 vezes minha avó, casou com Herbert de Vermandois II, conde de Mixi-Trois, meu 34º avô, 5 vezes meu avô, e depois casou com Carlos III, o Simples, rei de França, meu 34º avô, 7 vezes meu avô. Elgiva de Wessex, casou com Boleslav I, duque da Boêmia, meus 34º avós, 7 vezes meus avós. Filhos do segundo casamento com Edgiva de Kent, minha 35ª avó, 3 vezes minha avó. Edmundo I, o Velho, rei dos Saxões, casou com Santa Elgiva de Shaftesbury, meus 34º avós, 3 vezes meus avós, e depois casou com Ethelfrida de Dameron. Atilston, rei de Inglaterra. Nome desconhecido, de Inglaterra, casou com Sitrick Coke, rei de York. Edredo, rei de Inglaterra. Edbard de Inglaterra. Edgif de Inglaterra, casou com Ebaluz de Aquitânia.